Fala galera, Quatro Canecos, beleza? Mano, eu comprei uma nova moto aqui pro canal e eu quero apresentar ela pra vocês hoje. Puxa logo essa vinheta, meu irmão. E eu não podia fazer esse teste sem estar muito bem equipado aqui com meu capacete MT Thunder 3. Bom, e agora vocês vão ver ali na garagem já que moto que eu comprei. Vou até tampar aqui pra vocês não verem. Ó, tá aqui o Thor. Deixa eu esconder aqui. Ó, ali tá Thanos. E tem um outro retrovisor ali, vocês estão vendo? Que será que é, velho? Ó, é agora, hein? E a nova moto do canal é... meu irmão, é uma Honda Elite, cara. Ai, que belezinha, velho. Essa pintura é muito louca, azul metálico. Bom, vamos lá dar um rolê com ela, né? Honda Elite 125. Olha só que louca. Mano, eu tô muito feliz com essa motinha. Já tô fazendo aí uma semana com ela e quero fazer aqui um review pra vocês, né? Eu já fiz um review aqui, um test ride com uma Honda Elite vermelhinha, que a Honda Daytona cedeu aí pra gente. Mas agora eu arrumei uma pra mim, cara. Então essa aqui é a minha Honda Elite. Uma motinha pra usar no dia a dia, pra ir pro trabalho, voltar do trabalho, fazer os corres diários aí, né, que a gente tem. Porque pra quem não sabe, minha outra moto, né, minha primeira moto, minha moto número 1 é a MT-09, a Thanos. E aí eu precisava de uma segunda moto pra poder fazer esses cortes, porque a MT-09 aqui na minha cidade, ela tá fazendo 13 km por litro, sabe? Ela tá remapeada e tal, então ela tá fazendo 13 km por litro. Ainda não fiz a média da Elite aqui, mas seguramente vai passar dos 40. E a parte de manutenção e tudo mais, né, conforto em si, porque a 09 acaba esquentando muito no trânsito. Já a Elite não. E eu tô vindo aqui no Bob agora pra gente montar a personalização, porque sim, essa moto vai ser personalizada. E aí, galera? É, tio. Chique, estou gravando vocês. Manda um salve para a galera. Fala, galera, Quatro Canecos, beleza? Ó, falando em scooter aqui, ó, Bob, apresenta aí, ó. Nossa senhora. Você é dois tempos? Ó, me explica aqui o que você fez nessa scooter aqui. Vou até desligar aqui, Elitia. É Edith, essa é Edith. Mas dá até vergonha de mostrar porque a dona não lava. Nossa, que vergonha, hein? A dona mora na roça. Ó, então é personalização de uma PCX. Exatamente. Olha, aguardo. Olha aqui, não fecha nem o banco, meu Deus do céu. Que desleixo. Essa aqui a gente usou. Olha aqui, gente. Nossa, olha o tamanho desse negócio aqui. Parece um. Dá pra pôr um corpo. Derrubei não, tá no pezinho. Detalhes em rosê. Com um contorninho Black Piano Oracle aqui, ó. Olha só. Olha esse Bob Custom da frente aqui, ó. Não, pera aí, deixa eu virar o contrário aqui. Olha isso. Nossa senhora. É a PCX da Gucci. Da Gucci. Ah, vai pôr o símbolo da Gucci aqui, né? Aí, hoje nós vamos planejar o que a gente vai fazer aqui na Elite. Bom, mas agora eu queria perguntar pra vocês o que que vocês querem ver de conteúdo com a nova moto do canal. Consumo, vocês querem que eu vá viajar com ela? Vocês querem que eu explique ela com mais detalhes? Ela é muito esperta, ó, muda de direção super rápido por causa das rodinhas pequenas, né? Muita gente vê as rodinhas pequenas, ó, nesse caso aqui, ó, que pula muito. Ó, os buraquinhos aqui, ó, o tanto que ela pula. Pula não. Porém, você tem essa vantagem, né? De mudar de trajetória super rápido. Então dá pra você desviar de buraco, dá pra você controlar a moto de uma maneira mais esperta. E é só desviar do buraco também, né? Olha aqui, ó. Ela é bem ágil, cara. E vamos fazer um teste aqui de top speed nela, né? Tô indo aqui pro lado da represa. Então já eu volto pra gente fazer um teste de top speed nela. Essa moto aqui vem com freio a disco na frente, tambor atrás, freio CBS. Ela tem o porta-treco aqui, porta-sacola também.
O painel dela é legal porque ele é invertido, né? Ele é, em vez de ser branco e aparecer as letras em preto, ele é o contrário, o fundo é preto e aparece os números em branco. O farol dela é LED na frente, setas, é, luz de freio é convencional, lâmpada halógena. Ó, aqui eu tô numa subidinha a 80 por hora, eu tô de mão colada. Ó, ultrapassei um carro. Mano, vai indo, ó. 80 por hora na subida. E vocês viram que não caiu pra 70, né? Manteve ali os 80. Cara, é muito gostosinha essa moto. Ó, ela em altas velocidades, altas velocidades, né? 80 km por hora. É, cara, eu achei que ela ia ser mais instável, sabe? Por causa do da rodinha. Mas não, ela é bem tranquila, dá pra tirar a mão, dá pra tirar as duas mãos, que ela fica de boa. Então, ela não chima nem nada, ela é uma moto bem firme. Bom, agora é a hora então, vamos fazer aqui o top speed da Honda Elite 125. Vamos ver quanto que ela vai dar. Tá, tô, acaba enrolado aqui, hein? 9.5. Vamos ver aqui na outra descida. Eu acho que ela passa de 100. Aí, ó, agora é só descida. Noventa e sete, noventa e oito, noventa e nove, cem. Vamos, Elite! 99. Vamos, gente, eu não vou tirar a mão, velho. Agora que é o decidão. Nossa, os buracos. Passa, passa. Passa. Nossa senhora, que emoção. Parece que eu tô a 200 por hora. Agora. Nossa, que louco. Oh, vai ter que arenar aqui, ó. 100. 101, 102. 102, velho. Ela dá uma coitada, 102. Olha a velocidade. Nossa, que agressividade que é essa moto. Mano, ela é muito gostosinha, velho. 102, é top speed. Aí ela dá uma cortada, cara. Dá pra sentir o motor segurando. Ó, vou acelerar de novo. A XRE 150. Olha isso, velho. Sai junto com a 150, mano. Ó, só depois de 80 que começa a abrir um pouquinho. O cara tirou a mão agora. Nossa, velho, ali, ó. A Elite é igual da cor do Fusca, velho. Olha isso. Igualzinho. Nossa, olha isso, mano. Que fera. Olha lá, velho, mesma cor. O mesmo tom de azul. Olha que fera. Ih, que da hora. Cara, tô andando aqui com a... Tem uma motinha aqui à noite, olha esse farol, mano, que louco. Nossa, farolzinho de LED dela ilumina muito, cara. Que da hora. Olha isso. Ó, vamos jogar um alto aqui. Olha lá, cara. Nossa, mano. Olha o tanto que ilumina. Olha isso, cara. Nossa, olha lá o ônibus acendendo, né? Caramba. Gostei, velho. Mas é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Até a próxima. Valeu, falou.